Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. Why have you come here? Only fools and criminals come to this planet. This is a dangerous place. If the bandits don't get you, the wildlife will. Quando a Gearbox revelou o primeiro Borderlands, o jogo tinha tudo para ser um desastre. Em primeiro lugar, por ter um grafismo baseado em arte realística, com paletes de cores inspiradas a roçar Fallout 3. Depois, porque a empresa queria cruzar dois géneros distintos, o típico FPS, com as Dungeon Crawlers liderados por Diablo. Era um projeto ambicioso que poucos acreditaram, e já estava a produção em 75% e com compromissos de lançamento quando Randy Pitchford, o líder do estúdio, decidiu pedir ao diretor criativo um elemento visual que fosse diferenciador. E assim nasceu um protótipo produzido com técnicas de cel-shading, inspirando-se na arte de banda desenhada. E assim surgiu Borderlands, como o conhecemos, uma autêntica galinha de ovos de ouro do estúdio, com mais de 30 milhões de cópias vendidas ao longo da série. O terceiro jogo surge finalmente nesta geração, depois de anos a ser pedido pelos fãs, e mantém intacta praticamente todas as mecânicas que o tornou único. O Looter Shooter contém todo o humor dos capítulos anteriores, sendo impossível levar a sério qualquer uma das personagens translocadas que iremos ver deambular pela aventura. Umas são caras conhecidas dos fãs, como os protagonistas dos primeiros jogos que regressam agora como NPCs, entre eles o Zero, a Maya, Brick e Mordecai, assim como o irritante robô Claptrap, um dos símbolos da série. E mesmo um dos protagonistas de Tales from Borderlands, a aventura de Telltale Games, o Reese Strongford, terá também um papel importante, embora este não tenha o famoso ator Troy Baker a dar-lhe voz. Outros NPCs, como a Tina, Moxie e o Hammerlock, estão igualmente de regresso. A história tem lugar 7 anos após o segundo capítulo, depois da morte de Hanson Jack, o grande vilão da série. Os antagonistas são agora os irmãos gêmeos Troy e Tarion Calypso, que formaram o culto Children of the Vault e que têm como objetivo ganhar posse das restantes vaults espalhadas por Pandora e planetas em redor. Para fazer frente ao novo perigo, Lilith, uma das caçadoras que o jogador controlava no primeiro jogo, é agora a líder dos Crimson Raiders, uma espécie de força da resistência que está a recrutar novos Vault Hunters. E pode-se dizer que a campanha é enorme, com quase uma vintena de horas para completar, que pode ser jogada a solo, ou como sempre, num formato cooperativo online, drop-in, drop-out, ou em que era dividido na mesma consola. O grande trunfo é sem dúvida a jogabilidade refinada, a excelente sensação de disparo, o impacto dos inimigos e, claro, a quantidade absurda de armas disponíveis. Estas são geradas aleatoriamente em combinações estatísticas mediante o nível de experiência. Algumas têm um disparo secundário, como explosivos e outros efeitos, e mesmo sendo um RPG, com o personagem a tornar-se mais poderoso a cada nível, a capacidade de destruição aumenta de forma ainda mais divertida. E acreditem que há momentos onde a ação de escala, com inimigos a surgir por todo o lado, numa experiência intensa e impressionante. Obviamente que o loot continua a ser um dos grandes destaques do jogo, com arcas espalhadas por todo lado e é possível abrir tudo e mais alguma coisa de sanitas e frigoríficos para sacar itens. Há máquinas para venda de armas, gadgets e munições, mas não esperem encontrar assim nada de jeito. Aliás, de um modo geral, a maior parte das armas que os inimigos dropam não presta. Mesmo aquele boss mais complicado dificilmente deixará algo verdadeiramente potente para substituir o arsenal equipado. É preciso ter alguma sorte. É necessário também compreender as estatísticas adicionais com os bónus nas armas, se estas congelam, se eletrificam ou mesmo queimam os inimigos. Mas não se preocupem, seja uma sniper, uma caçadeira ou mesmo uma pistola, todas elas terão algo que tornam-se o manuseamento sempre muito divertido. As 4 personagens à escolha inicialmente correspondem às 4 classes com diferentes estilos de jogabilidade e builds de habilidades distintas. Zane utiliza drones e decoys para auxiliar na ação. Moose tem um urso mecânico como ajudante. Amara é uma Siren e utiliza poderes místicos. Já Fleck tem diversas bestas para o ajudar em combate. E cada classe tem 3 árvores de atributos que podem gastar os pontos sempre que sobem de nível. A diferença para os anteriores jogos é que antes os jogadores tinham de se manter na mesma árvore. Agora podem picar habilidades de qualquer uma, abrindo assim um sem fim de combinações para a sua build.
E não se preocupem em experimentar opções, porque podem fazer reset quando quiserem e reconfigurar a personagem. As habilidades adicionam sobretudo mais poder aos ataques secundários da personagem. Os bosses apresentam confrontos intensos e desafiantes, sendo por norma difíceis de lidar, requerendo mais destreza a fugir dos seus ataques especiais e transformações quando chegam a uma certa parte da sua barra de energia. Infelizmente, a inteligência artificial dos inimigos no geral não é muito boa, tornando-se muitas vezes carne para canhão. Ainda assim, parecem ter a pontaria sempre refinada, acertando os locais onde nem sequer esperaríamos. E quando estão a jogar em modo cooperativo, há agora uma opção que podem ligar para receber loot exclusivo para a vossa personagem, tal como Diablo 3, em vez de andar a roubar aos companheiros. Ainda que isso fosse parte do gozo na experiência dos jogos anteriores. E nesse caso, mantenham a opção de loot partilhada ativo. Podem também enviar itens a amigos através do sistema de mail dentro do jogo. A nova aventura inclui agora viagens para outros planetas para além de Pandora. Promethea, por exemplo, é uma metrópole de Neon onde está a decorrer uma guerra entre duas gigantes tecnológicas. Já Athenas é um planeta repleto de templos e locais monásticos. Já Eden 7, que é um planeta mais selvagem, repleto de ecossistemas de criaturas num ambiente de caça. Há muitos cenários distintos para descobrir ao longo da aventura. E para ligar todos estes locais, temos uma nave chamada Sanctuary, que serve de base de operações onde podem encontrar uns NPCs para conversar, máquinas para negócio, vendedores de upgrades e tudo mais o que precisarem, numa espécie de abrigo seguro. Aqui vão encontrar ainda uma arca dourada que só pode ser aberta através de códigos que a própria Gearbox distribui pela comunidade, de forma a manter o engagement dos jogadores nas suas redes sociais. Tendo em conta que cada mapa explorado podem encontrar um computador de fast travel, pelo que é fácil e rápido aceder a qualquer local previamente visitado a partir do mapa. Além disso, é mais fácil observar onde estão os objetivos e pontos de interesse, sobretudo em mapas que contêm múltiplos andares. Não faltam ainda veículos para ser mais rápido, explorar os mapas e, claro, combater bem ao estilo de Mad Max, utilizando as metralhadoras ou granadas. Podem recolher também upgrades para os mesmos e caracterizá-los ao vosso gosto. De notar que há relatos que a versão PC tem alguns problemas de saves e outros bugs terminais, mas durante a minha jornada não tive qualquer problema. O jogo correu de forma fluida, ainda que em locais mais povoados e com ação intensa tenha notado algumas quebras de framerate, mas sem comprometer a jogabilidade. Durante a aventura, para além das missões narrativas, cada planeta tem um objetivo secundário oferecido pelas diferentes personagens. Em Pandora, Claptrap quer que encontremos ferro velho para construir uma namorada, chamada Veronica, enquanto que Sir Hammerlock incentiva-nos a caçar determinadas criaturas para preencher a sua sala de caça com bonitos troféus. Há ainda diários eletrónicos que vem encontrar, entre outros itens colecionáveis. Se a aventura é longa, existem outros modos alternativos como explorar diferentes dungeons, procurar o boss e matá-lo para ganhar loot. Há ainda um modo que apenas desbloqueia no final da aventura chamada Proving Grounds, uma forma de conteúdo endgame em que deve encontrar cada planeta escrituras iridian espalhados pelo mapa. Este desafio incentiva a partilhar com amigos e trata-se no fundo de uma espécie de modo horde, enfrentando diversos inimigos em vagas com objetivos paralelos, recompensando os jogadores com armas de topo. Contas feitas, Borderlands 3 é um grande jogo, sobretudo para quem gostou dos anteriores, mas demonstra como a Gearbox não quis arriscar muito e apresenta uma fórmula muito segura e testada no passado. O problema é que desta vez não está sozinho e a representar o género que lhe deu vida surgiram jogos como o Destiny, o The Division e até a Anthem, capazes de elevarem o formato multiplayer a níveis superiores. É um FPS muito sólido, com mecânicas RPG que realmente funcionam, mas a narrativa não é tão interessante que equilibra a repetição constante da estrutura do jogo. De um modo geral, Borderlands 3 é lindíssimo, mesmo utilizando a arte cel shading, parece-me que estamos a ver um hilariante filme de animação. Voltant! Crimson! Holy crap, yes! How many troops did you bring? 20,000? 50,000? You don't need all.